sindicalismo è pro me stakeholder eigenlijk den derecho laboral. Sindicalismo te patrado. Bra tambe te patrado. Come nos tur dos ti mesu meta. Lo qual co a mi como specialista laboral como parte di bra ta haya falta di che ta co sindicalismo ta mi si hopi co arbeidsvoorwaarde ante ta lubida e tres otro anan co ta arbeidsomstandigheden co ta arbeidsinhoud co ta arbeidsverhouding ante co sindicalismo ta me junto co nos co misawa tur quater ante ore nos tur dos partido po traha na un gezond en veilige Curaçao en gezond en veilige werkplekken kere co aige momento co basta co medo. Nós temos que começar a pensar com o que está, com o que tem direito, se ou não. O que está, com o qual está passando, está bom, se ou não. Que a gente não quer ficar na ronda com ele. Acercar-nos, nós temos que dar um conselho. Nós temos que dar um conselho, então caminhar com nós, temos que ajudar para seguir vai mais adiante, nós temos que ir para ele. Mas sempre com confidencialidade, integridade e respeito para o que você vai ter adiante.